Fala galera, e aí, tranquilo, quem fala com vocês é o Hooligan. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, continuando aquele outro vídeo que eu tinha feito ali. Estamos fazendo a primeira dungeon, velho, a primeira dungeon do novo sistema de up aqui. E parece que tá bem bacana hoje, já tem um ogrão pra nós poder bater, mano. Isso aqui, eu não sei vocês, mas quando eu chego em algum lugar, em algum jogo, e os primeiros bichos que eu vou enfrentar já é uns bichão desse tamanho aqui, cara, eu já fico, meu Deus, velho, o jogo tem potencial. Aí tem um... Eu botei pra joinar ali e eu achei que eu ia ter que encontrar as pessoas pra poder fazer a dungeon e basicamente, tipo, achar um grupo, né? Que é o que a gente tá acostumado no WoW. Mas só que não, cara. Basicamente entrou eu e a Shuya. A Shuya entrou comigo como se ela fosse a tanque, né? E eu vou só batendo nos bichos aqui pra poder fazer o clean. A gente tem que matar dois bosses aqui dentro. Cara, é bem o que eles falaram mesmo, é uma experiência de masmorra. Mas eu queria deixar um adendo aqui nesse vídeo. Porque, por exemplo, o Final Fantasy, depois que ele entrou a última expansão dele, o Stormbringers lá, eu acho que é a última expansão. O Shadowbringers, que também tem a ver com Shadowlands aí. Qualquer semelhança é mera coincidência, vamos dizer assim, né? O mapa meio roxo, né? Um lugar diferenciado lá e tal, aquelas luzes bonitas no último mapa. Mas, aqui, o que eu queria falar pra vocês é que quando entrou essa nova expansão no Final Fantasy, entrou também um sistema que você, por exemplo, se você tá upando de DPS, você não precisa, ficar esperando muito tempo um tanque, um healer para poder joinar. Basicamente, você pode escolher companions, né? Que são as pessoas que fazem parte das quests, das histórias. E aí você escolhe quem vai ser seu tanque, quem vai ser seu healer. E vem aquele bonde de NPC vindo junto contigo para poder fazer a masmorra. E, mano, isso é muito bom porque você ganha a mesma quantidade de XP. E muitas vezes, os caras que são controlados pelos robôs, eles conseguem fazer as mecânicas muito melhor do que a galera que não sabe nada. Então, cara, eu acho que se o WoW implantasse um negócio desse aí, principalmente pra galera que tá upando, né? No leveling, seria da hora, cara. Seria da hora a gente poder fazer masmorras, por exemplo, do BFA com NPCs como Garrosh tankando pra nós. Imagina, velho, a Princesa Talange de healer. Imagina que foda que não seria, mano. E aí, por exemplo, a gente vai andando. Nossa, mano, eu já tô viajando aqui, mas seria um bagulho muito louco. Quem já jogou Final Fantasy sabe o que eu tô falando. E quem não jogou, mano, é basicamente isso, né? A gente vai jogando com pessoas, com NPCs ao invés de players. E a gente vai fazendo a história acontecer. Muito, mano, muito bom assim, velho. Você não fica preso às filas. Você não fica muito tempo enrolando pra poder matar. Esse aqui é o nosso primeiro chefe. Tunk. Ó, Tunk. Tunk. Pegando loot, né? É Porque a um dos gente. guarda-costas de Gorgroth. Qual é o plano de ataque? Atacar. Huli, você ataca primeiro, eu vou logo atrás. Ninguém ficará no nosso caminho. No one will stay in our way. Nossa. Ah, vai ficar muito zoado o print daqui, o lugar é muito escuro. Cara, vai lá, tanca lá pra mim, vai lá, Pet. Vamos ver. Basicamente ele tá tomando dano muito rápido, né? Não tem nada que. Aí, frontal, frontal. Desvia. Ó, já tem mecânica. Tem mecânica, experiência de mecânicas pra. Olha, tá caçando uma skillzinha ali que talvez não seja pra ficar perto. Talvez ele stune todo mundo. Mas eu posso dar um Drain Life aqui pra me recuperar. Bem de boa. Mano, Tunk, você já era. Não deu nem pro cheiro, né, meu parceirão? Bom. Very nice experience for this boss. Frontal attack. Almost hit. Submit. Pronto. Já fizemos uma boa ali, cara. Ó, ainda dropou uma adagona aqui. Não é feia de tudo, não, né? Bonitinho até. Agora a gente vai continuar escalando. Ó, temos experiências de. Mano, isso aqui pra quem tá começando, cara, que delícia, hein, velho? Tipo, pra gente que já tá acostumado, né, mano, que faz raid, faz os negócios, já sabe que isso aqui não fica nesse dano no chão. Mas quem tá começando vai tomar isso aqui na cabeça bravamente e vai falar: caralho, dano no chão não é pra ficar. Muito 10, mano. Muito 10zinho. Tô gostando. Tô aprovado. A trilha sonora também tá bem gostosinha. Um clima meio sombrio, meio. Tipo, vamos pegar um boss sinistro ali pra frente. Tem que tomar cuidado. Muito 10, mano. Muito 10. Tenho que escolher Aí, ó. um E alvo. a Tunga aqui tá tankando. É a Tunga essa aqui? Não. Essa é a Senhora da Guerra. Senhora da Guerra, o guerreiro tem uma skill que chama Senhora da Guerra. Será que é essa mina, baseado em fatos reais? Gorgroth, prepare-se para juntar-se ao Seus seu. ratos
Dragão do além. Nossa, é o Gorgoroth, cara. Olha o dragão que ele quer. Shuya. Ó, Matuzades. Vamos tentar fazer aqui, mas eu não tenho nenhum dano em área, galera. Se vira aí. Vai lá, Pet. Pra gente poder matar o Shogort. Aí, agora... agora adeus, champs. Eu vou dar um printzão aqui em você. Bonitão. Pet quer aparecer no print? Oh, não quer aparecer, não? Calma. Print screen. Eu tô dando print assim agora, manos, porque eu tô pensando em fazer as thumb direto do jogo, né? Direto do, de coisas do jogo. Então pode ser que fique da hora, pode ser que não fique. Então vamos começar a bater nesse menino aqui e ver. Provavelmente a vida dele vai descer bem rápido, ou não. Ah, vai. Vai descer rápido. Achei que seria um bagulho que demorasse muito mais. Se eu soubesse que a dungeon seria tão tranquila assim... ai, meu Deus. Se eu soubesse que ela seria tão tranquila assim, eu teria deixado no outro vídeo, mano. Ó, temos... nossa, EOEzinho pra dar aquela desviada. Será que é Soak? Será que é EOE? Nós seremos... oh! Ih, ele transferiu a vida dele pro dragão, velho. Ele está terminando o ritual. Nós vencemos ele? Não, velho. O dragãozão vai... no. No. Ravnir. Nossa, ele já tá vindo louco. Bate no Ravnir. Meu Deus, cadê minha... esqueci, gente. Como é que volta... Ctrl Z? Não é? Shift Z? Aí, voltou. Não, o petzinho já tá tankando ali, tranquilo. Mano, quem tem um... joga de Warlock, quem tem um pet... nossa, a Senhora da Guerra já tomou uma pancada ali. Ravnir! Prepare-se. Você... nossa, frontal. Então vai cair, só, de... só deita. O clima tá da hora. Tô me sentindo jogando Dungeons and Dragons. Tenho que escolher um alvo. No problems. Ruli, fale comigo o que quiser daqui. Temos que achar um jeito de voltar ao Grimar. Vamos voltar ao Grimar, mano. Vamos voltar. Cria um portal aí. Eu não sei criar portal, não. Eu sou parente distante do Mage. Eu sou parente das trevas do Mage. Eu não consigo. Reforços da Horda. Eu sabia que iam nos encontrar. Boa. Sangue e trovão, soldados. Nós estávamos tentando atravessar a tempestade. Oh, não. Oh, não. Agora a gente vai... acho que é agora que a gente... nossa, olha. Oh! Ai, droga. Da loot, da coisa fica... o Mogzão é nice, pelo menos, hein? Não é feio, não, gente. Não é de se jogar fora, não. Uma caveirinha na cabeça, pra quem tá começando, já é um negocinho bonitinho. Vamos pegar aqui o nosso negócio e vamos provavelmente voltar pra... será o Grimar? É agora que a gente vai descobrir o que a gente queria saber no outro vídeo, eu acho. Que onde será o nosso próximo área de leveling? Bom, agora a gente já pode escolher se a gente quer jogar de suplício, demonologia ou destruction. Eu provavelmente vou botar já destruction de começo. Essa ilha precisa se curar. This island needs to heal. No horizonte é uma das nossas belonaves. Ó. Uma demonstração impressionante da força da Horda. É melhor os ogros correrem para se esconder. Corre mesmo. Corre mesmo, gambada. Belonave. Belonave é um nome cabuloso. Não, me deixa lá na Belonave, pô. Por que tá descendo? Me deixa lá em cima. Nossa, eu tô dando rasante só pra ver o... pra mostrar o gráfico da nova expansão. É isso. É isso que eles querem fazer conosco. Ó. Temos as outras pessoas aqui, dando aquele rasantão. Aí quando vê, sobe as letrinhas, né? Você concluiu o tempo gratuito de Shadowlands. Para continuar a jogar, pague 30 dias ou compre a nova expansão. Já pensou, mano? No Final Fantasy tem isso, o bagulho de trial lá. Você pode jogar até um certo level, né? No outro também tem um negócio de trial, mas... chegamos a Ogrimmar. Vamos entregar a missão aqui. Na verdade, tá carregando. A sala dos portais tá funcionando?
O que tem de liberado aqui pra nós? Acho que nada. Não vou nem lá ainda. Acho que provavelmente quando a gente falar com o NPC aqui que vai... É Alt-Z, velho. Ganhamos a veste do poder. Vamos aceitar. Vamos ver se ela é bonita, se ela é feia. Junto com aquela capinha. Aí, ó. Esse aqui é o Mogzinho. A mão. A ombreira tá aqui. Aí, ó. Esse é o Mogzinho. Não, não é... Mano, perto dos transmog de iniciante que tinha... Há um tempão atrás? Nossa, tamo no céu, velho. Fala aí. Olha a tua, cara. Vamos conversar aqui. Bruta de Ogrimmar. Casa de leilões. Aquele deve ser... Onde que eu tenho que ir? Perguntar um guarda onde fica o mestre do estábulo. Mestre do estábulo. Eu sei onde fica, né? Mas tem que perguntar. Então tá bom. Mestre de voo. Mestre de voo não é o mestre do estábulo. Estalagem também não é, cassino, outros continentes, instrutor de profissão, mestre de estábulo. Avante para a vitória. Avante, camarada. Let's go to the stables. Melhor colar em mim, a voz de gnomo, né? Melhor colar em mim, pivete. É tipo assim, mas não foi uma boa imitação, não. Mas, N.A. Caralho, tá bom. Venha, compre, pesquise. Dá pra dar uns mog, ó, mano, já dá pra... Já dá pra dar uns mog. Transmogão de Shadowlands. O que eu tenho aqui de ombreira? Ei, mano, já dá pra... Nossa, já dá pra dar um pump, hein? Nó. Cara, eu vou fazer um transmogão louco aqui. Tomara que o cara não saia, mano. Não sai, parceiro. Fica aí um pouquinho. Fica aí. Eu não sei qual dessas que é disso aqui, não. Nossa, que horrível. Mano, muito feio, né? Ah, o cara tirou a montaria. Tá bom. Vamos voltar com o nosso gnomo aqui, que ele tava esperando nós. Mano, deixa eu ativar aqui o talento, né, velho? Vamos jogar de Destro. Destro Action. E aí a gente já puxa nossas novas skills pra barra. Já apareceu. Aí, agora em vez de... Virou Incinerate. Deixa eu ver se tem mais alguma. Então, basicamente todos aqui estão aqui. Aqui, ó, eu posso deixar só esse aqui. Oxi. E o bug? E o bug do milênio? Ó, conflagrar. O Drain vou deixar aqui. Imolação. Isso aqui como é um bagulho de me deixar coisa, vou deixar aqui no F. E vamos... Nossa, já temos seta do caos, irmão. Maravilha, coisa linda. Coisa linda. Cara, a seta do caos libera sim tão rápido, velho. Não... Modificaram isso também, isso aí. Demorava pra liberar. Agora libera nos primeiros... Level 10 você já tem seta do caos. Muito bom. Se dependesse daqueles animais da aliança, a gente não teria nem isso. Ah, tô me sentindo fazendo invasão de Ogrimmar agora aqui. Falar com a banha deitada ali. Aqui a salinha do transmog. Ah, não vou mexer com o transmog não, tô pobre. 4 gold só. Tempo é dinheiro, Huli. Bora! Money is cash, baby. Money, não. Time is cash, baby. Baby, baby, one more time. Beatbox. Ai, cara. Moleque, devagar, né? Será que eu vou pegar a montaria ali? Vai, vai, vai. Puxa a montaria aí, Champs. Aí ele anda devagar. Ô, filho, bora. Tem que estar do seu lado. Tem que pegar na sua mão, então. Então tá bom. Então tá. Understood. Vamos... Mano, eu quero jogar... Nossa, pior que... O pior é que vocês não sabem, gente. Jogar um pouquinho de Warlock tá me dando vontade de... Upar mesmo o Warlock de verdade. Foda, né? Quando a gente tem esses probleminhas de cabeça. Não pode ver um personagem diferente que já quer jogar com o boneco. É complicado. Mas acontece nas melhores famílias. Duvido vocês verem um gameplay com um bonequinho que vocês acham mais ou menos joinha e já não querer upar um pra ver como é que é, duvido. Estamos quase chegando, o estábulo fica no outro morro, bem ali nada, a gente atravessou o Grimmar pra chegar no estábulo. Será que eu já vou ganhar meu... Ah, acho que eu já vou pegar aquele cavalão, velho, cavalão dos Warlocks. Aí já pega o cavalão, depois a gente vê... Mano, eu quero só... A única coisa que eu quero ver nesse vídeo aqui não é nem questão de pegar montaria nem nada, é como que vai ser o próximo passo do leveling quando a gente chega no level 10, pra onde que eles vão me mandar. Se eu vou ser obrigado a fazer os arredores aqui de Ogrimmar ou se eu vou poder ir pra outra cidade. Olha, mano, os bonecos é da aliança, olha. Pra treinar já bater nos ali. Haha, horda do mal. Pegamos, fala mestre. Porraca. Zug, zug.
Dabu. Dabu. Zugzugi Dabu. Vamos escolher o lobão agora, pode né? Falar. Requer. Nossa, 10. Ah, 10 de prata. Ufa. Força. Ufa. Pronto. Missão complete. Glória à horda. Onde? Eu vou ganhar um. Vou ganhar uma montariazinha já dos elfos. Uli, já escolheu a especialização de combate? Já, mano. Já. Escolhido. É agora que ia ser pra escolher a especialização, né? Mas já contou. Bom, posso... Agora eu posso pegar outras montarias que não sejam aquela montaria. Então vamos pegar aqui o... Pode ser essa aqui. Como voar, eu não vou poder voar mesmo. Pode ser uma montariazinha. Eu acho bonitinha. A Ieninha é massa. Cara, ela tá rapidinha, velho. 60% de velocidade de move. Move speed. Pra quem não sabe como é que pega essa hiena aqui, basta exaltar com os Vudunai e aí você pode comprar ela lá. Acho que custa 20k. Ou 20... Não, 10k. Custa 10k. É agora que a gente vai fazer a nossa escolha. Preparem os corações. E aí, mano? Mokra! Tell me about specializations. Força! Ativar a especialização de combate. Mano. Eu vou ativar aqui o demo e vou voltar pro coisa. Só pra contar na quest ali. O Demonology. Porque eu tinha ativado antes, né? O cara não pode ver que liberou as especializações ali que já quer ativar. Trollhall. Qual é a sua especialidade? Dabu. Tacar fogo na Babilônia. Lá é onde o coração vá. Falar com cauda. Você é a cauda. Ávaros. Lá é onde o coração vá, não onde o coração está, né? Pega a nossa mount. Cara, tá... Mano, falar pra vocês aqui, jogando desse jeito tranquilinho assim, trocando ideia, pá, isso aqui vai longe, hein? Mokra! Mokra, camarada. Faça dessa estalagem de celular. Nunca percam fim. Boa. Concluir missão. Estamos quase level 11. E agora? Como é que eu... Quem que vai... Trago notícias da chefe guerreira. Boa. Conte-me. Zuzuga. Tronka. Procuramos por tudo o Grimar. A chefe guerreira aguarda no castelo Gromash. Vamos lá. Ai, cara, vou ter que falar pra ela, falar, pronto, vamos lá, vamos nos encontrar. Nos reencontramos, os elementos te guiem. Ah, não, é ele. Tem que falar pra ele, mano, tô indo lá, já que nós encontra. Vê se te cuida, combinado? Me dá uma moralzinha quando estiver na casa, chefe. Cara, dá uma moralzinha quando estiver em casa, chefe. Eu gosto de ativar a pedra nessa casinha que tem por aqui, ó. Aquela lá eu não sou muito fã, não. Porque, por exemplo, quando eu preciso... A área aqui é como se fosse uma... Eu não sei vocês, mas eu jogo em o Grimar, eu jogo mais naquela área perto do portão da frente ali. Mas tem gente que gosta de jogar pra esse lado aqui. Tanto que tem Action House tanto nesse pedaço, né? Quanto nesse pedaço de cá. Mas eu gosto de ficar mais por aqui, porque aqui já tem as paradas da... Aqui tem os portais aqui em cima. Já subo direto, aqui tem umas montarias de PVP, tem as raças aliadas pra poder liberar, então fica mais perto dessa parte frontal aqui. Ó o barbeiro, pra gente poder dar um pump no visual, pra quem já tem as aparências liberadas aí. Tá show, hein? Tá beautiful. Fala pra vocês, mano, tô gostando, tá divertido. É também porque eu tô jogando com uma classe que eu não jogo cotidianamente, né? Então pode ser que por esse motivo esteja mais divertido pra mim. Fazer esse leveling aqui, mas pode ser também que pra você esteja meio cansado. Deixa nos comentários se você tá achando que... O que você achou daquela primeira dungeon lá? Eu achei até que... Nossa, entrei no castelo aqui, mas ó o lag. Vamos ver pra onde que eles vão mandar a gente. A chefe guerreira quer conhecer você pessoalmente. Lady Silvana ficou impressionada com a competência e coragem que você levou ao longo da missão do Rincão no exílio. Ela está animada com o encontro. Chefe guerreira, este é o recruta que te falei. Você conhece o talento de longe, Sinistrasha. Suas habilidades foram muito elogiadas. Huli, eu farei o bom uso delas. Para garantir a vitória contra a Aliança, a Horda precisará de mais forças em suas fileiras. Ah, é, né? Pra você trair nós depois. O Resident Evil é um prisioneiro valioso e pode fornecer uns bons aliados. Meu campeão, Nathan, o Arauto da Praga, está reunindo a equipe de se enfrentar um vento bravo e libertar nosso prêmio. Você vai com ele. Ih, olha lá, daqui a gente já vai direto no... Explique a missão pra você, que certamente, vocês vão realizar. Minha rainha.
Ué. Nós não vamos decepcioná-la. Muito bom. Provavelmente quando eu chegar lá vai ser uma outra dungeon. Eu sei que vão. I'm ready for the mission. Os detalhes da missão serão repassados na presa quebrada. Encontro você lá daqui a pouco. Mano, interesting. Vou só chegar lá pra ver se é complicado. E aí a gente encerra o vídeo por aqui então. Achei que já ia me mandar pra uma expansão ou outra. Que pena. Acho que é a presa quebrada dentro da... Cara, igual quando a gente vai pro BFA, né, velho? A gente vem pra essa mesma... Ué, será que? Tá aparecendo a missão aí, do... Cara? Ótimo. Estamos todos aqui. Cara, tá parecendo que tu vai me mandar pro BFA isso aqui? É a missão de começo de BFA, pô. Fale logo. Corrente de guerra da horda. Faça alguma coisa útil. Experiência de jogador novo, mano. Aí, ó. Não teste a minha paciência. Tenho uma poção para cada um de vocês. Beleza. Ah, não bebam. Vamos em frente. Cara, essa missão aqui já tá... Não sei, tá muito parecida com coisas que eu já vi lá atrás, hein? Tá parecido. Vamos ver só o que que é. Será que a gente tá indo resgatar o... O Troll não, velho. Ai, fugiu o nome dele, mano. Tá vindo Troll, tá vindo Garrosh, tá vindo todo mundo na minha mente, mas o nome do cara que eu quero saber não tá vindo. Que morreu pra Sylvanas lá, que ela usou uma magia, ela tava perdendo a treta e perdeu a luta pra ele, gente. Escreve nos comentários, por favor. Putz, eu vou ter que jogar no Google isso? Tá me tirando. Stajum, a calada da noite. Ah, mano, vou fazer isso aqui. Ouçam bem. Não teremos como manter o contato quando entrarmos em Vento Bravo. Nossa, você, Harry Potter? Alistra e Rokan entrarão no cárcere e tirarão os prisioneiros de lá. Harry Potter feelings, hein? Nossos batedores encontraram uma entrada secreta. Eu vou com os Taurens garantir a sua fuga. Dei a cada um de vocês uma opção de morte rápida. Se ficarem sem saída... É, isso aqui é BFA, velho. Isso aqui é BFA, certeza. A gente tá indo... Sarfang. Tá indo salvar o Sarfang. Assim que tiverem resgatado os prisioneiros. Não nem fudendo, mano. Parece muito, cara. Eu meu vô, minha águia é mais lerda. Não deu ração pra ela. Ó, a musiquinha do Harry Potter. Tanto que ele vai tomar a poção, a gente vai tentar tomar a poção. Eu acho que tem um negócio assim. Nossa, eu nem lembro disso, faz tanto tempo que eu joguei. Mas eu tenho quase certeza que a gente tá fazendo missõezinhas do BFA. É isso, cara, é isso mesmo. É BFA isso aqui, é BFA, BFA, é BFA. Estágio 2. Vai, abre aí. Cadê o chaveiro? Qual é a boa, chefia? Eu tenho que usar alguma coisa aqui? Ah, é eu que sou o chaveiro. Não! Erros foram cometidos. Desculpa, gente. Tava testando pra ver se era mortal mesmo. Aí, cara. Entrar no cárcere. Ah, aqui. Tem que só falar com a chave, mano. Não precisava tomar a poção, Rulio. Que doideira. Eu só voltei dos mortos porque eu sou Warlock, né? Se eu fosse qualquer outra classe, eu não conseguiria voltar, não. Será que é o Sarfang, velho? É aquela missão do Sarfang, Zada? Não tenho um alvo. Mano, tá parecendo muito. A sétima legião já tá aqui. Os humanos não vão deixar a gente tirar ninguém sem uma boa luta. Sétima legião. Eu vou na frente procurar os prisioneiros. Vigiem a retaguarda. Será que eles vão unir Vamos tudo? Vamos chamar a atenção deles. Toma cuidado. Matar todo mundo. Ah, agora eu tô usando as skillzinhas de Fire, velho, ó. Shoo. Vou dar uma seta do caos nele. Eu acho que ele nem vai viver o suficiente pra tomar essa seta do caos na boca. Tome! Nossa, eu tô sem pet. Deixa eu invocar um pet aqui, porque senão, né, eu vou passar a fome. Ó, imolação. Não, imolação não era que eu podia castar andando? Ué. É uma que eu posso... Será que é o conflagrar? Não, conflagrar é insta. Vou deixar esse aqui, aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui. Aí. Nossa, a menininha tá metendo a snipada.
Incineração é skill rápida. Um dia de cada vez. Boa, já vamos juntar os shards pra poder meter uma seta do caos ali. Nossa, demora uma vida pra segurar, pra coisar o shard também. Setinha do caos, setinha do caos, setinha do caos. Não mata não, não mata não, não mata não. Ah! Droga. Eu tinha matado. Jogar de Warlock, mano, de destro, o tesão é quando você dá a seta do caos, mano. Não tem como. Não tem como mesmo. Nossa, dá dano em área, velho. Pegou fogo na galera ali do lado. Vai, gente, bate aí, vocês estão no meio de uma guerra. Rotação feelings, o Hully não sabe. Nosso isolamento terminou. Aí. É melhor tu levar isso. Estágio 4. Quem que tá aqui? Ha! Aí! Lord Supremo Sarfang, falei, pô! Agora não é hora para cordialidades. Nossa, vambora, Sarfang. Já perdi a conta do tempo que passei nesta cena. Mano, que da hora, velho. Porque, tipo assim, a gente já veio pra uma missão do BFA e ele falou da 7ª Legião ali. Depois de tudo o que ela fez, eu nunca mais volto para a Horda. Cara, olha o salto, velho. Olha o salto que nunca deu na história. Funda lealdade. Com honra. E reze para nunca ter que fazer essa escolha. Tu não vai com a gente. Nós sabemos que você não veio por mim. Quem você procura está no final do corredor. Entendi. Se está certo disso, Lorde Supremo. Vamos lá. Estou. Loktar. Por aqui. Loktar, Ogar. Nossa, eu tenho que matar um bonde. Vou dar um Chaos Bolt nesse cara aqui. Tome! Hit kill. Os caras estão falando hit kill. Acabei de lembrar de uma coisa, velho. É a HK, né, que os caras falam, mas eles estão falando HK, HK. Eu já vi umas três pessoas falar hit kill como EK, EK. Fala EK. Por que que é EK e não HK, o hit kill? Nossa, fazia tempo que eu tava com essa dúvida na mente, agora como eu dei um EK ali no cara, eu queria perguntar. Vou dar o EK aqui também, ó. Porque EK é mais bonito de se falar, será? E aí, Talange? Escolta chegou. O Zul. Como eu disse, princesa. Nossa, esse cara é um safado. Você é um safado. Obrigada. Zul. Meu profeta disse que vocês são aliados. Talange. Eu sei também. Cara, a armadura da Talange é muito louca, né, mano? Viemos em nome da Horda. Só olha que da hora, velho. Eu me chamo Talissera. E este é Rokan. É Talissera? É Talange. Vou deixar os cumprimentos pra depois. Tranquem o cárcere! Rokan. Esse mundo é dos fortes. Ih, fodeu. Talissera. É um campo de anulação. Não posso lançar feitiços. Vamos ter que sair na base da pancada. Então vem comigo. Temos que ir andando. Vambora. Vamos acelerar, porque aí a gente consegue descobrir como é que a gente... Cara, eu quero só saber como que a gente vai escolher o mapa. Por aqui! Escolha errada. O caminho é por ali. É bom que esteja certo, Zul. Me? Essa mina aqui. Nossa, tomou. Que escolher um alvo. Vou dar um Chaos Bolt HK lá no cara. Nossa, dei Tab. Ah, o Tab no. O EK. Toma esse EK aí, rapaz. Muito beautiful. O ruim é que o sonzinho do jogo também tá, não tem uma musiquinha, não tem nada, aí fica meio silencioso, né? Tenho dó de vocês. Mas o jogo tá gostoso, cara, tá gostoso. Bater lá embaixo já. Dá um drenzinho, até chegar aqui já tá full drenado. Mano, vou... Então, conflagrar. Tô quase pegando level 11. You shall not pass. Será? Será? Ninguém pega a 7ª Legião de surpresa. Morram, escória da Horda. Nossa, aí chamou de lagartixa.
ninguém pega a sétima legião, tá vendo? Os caras falando uns bagulho. Eu não sei se falava sétima legião. Detenha eles! Eles que não... cheiro desagradável. Vambora, vambora. Estágio 6. A cidade se agita. Será que a gente vai chegar lá em Zuldazar, mano? A cidade está em polvorosa. Não podemos demorar. Olha, eu lembrei disso aqui. Eu vou esconder a gente. É só ninguém fazer nenhuma bobagem. Ah, isso aqui eu sou mestre em fazer merda. É só falar. Pelos Lança Negra. Beleza? Sou mestre em fazer merda aqui, gente. Agora ai, meu Deus. Gente é... Ah, já vai fugir, né? Olha o Pet fazendo merda já. O Pet. Meu Deus, o Pet vai sair, vai agravar aí. Atenção, cidadãos de Vento Bravo. Soldados da Horda invadiram o cárcere. Eu vou dispensar todos ele, porque eu tô com medo. Devem permanecer em casa até que a ameaça. A gente vai até lá no barco, né? Nesse pedaço aqui. Por ordem do rei. Me camufla. Stealthizada. Aquele momento pra se sentir um ruguezinho. Esperem aqui. Continua. Boa. Eu lembro que a primeira vez que eu fiz isso aqui no BFA, eu tomei na cabeça, gente. Eu simplesmente dancei. Vou ter que entrar aqui, ó. Esconder aqui em cima. Vem, vem, vem. Anda logo, saiu da frente. Bora, Rokan. Rokan é aqueles nomes de remédio pra espinha, velho? Ai, caramba. Agora a gente pula no riozinho aqui e acabou. Vamos atravessar a ponte, a menos que o seu profeta tenha alguma coisa contra. Não se preocupe. Nós vamos saber se ele estiver em perigo. Pulem da ponte, agora! Ah? Agora! Eu pulei! E aí? Qual é a boa, chefia? Fiquem alertas. A Ravine informou que o inimigo emergiu perto da Bastilha. Eles não podem ter ido muito longe. Sua vigilância protege todos nós. O Anduin Rin tá ali só fazendo a ronda. Pra gente sobe. Avisar com antecedência pra quê, né? Claro que tu não precisava. Mano, é muito demorado isso aqui, cara. Achei que ia ser, mãe. A gente só vai parar quando chegar lá nas docas. Avisa aí quando tiver tudo pronto. Vamos. Fiquem juntos. Bora. Se liberar as missões do BFE pra gente fazer como se fosse do level 10, já vai ser da hora. Já vale a pena ter feito tudo isso aqui. É isso, cara. Eu tô jogando desde o level 1 até o level 10. Era justamente pra saber como vai ser as missões, como que eu vou fazer pra escolher as próximas missões. Espero muito que até o final desse vídeo aqui a gente descubra, cara. O outro vídeo já foi uma hora de leveling e agora vai mais um tempinho aqui pra gente poder descobrir isso. Eu ia fazer só a dungeon, mas eu acho que só a dungeon ia ficar um conteúdo muito, muito meh. Então a gente vai fazendo um pouquinho mais de missões aqui pra poder mostrar isso pra vocês. Mas só, cara, sinceramente... Onde estão os guardas? Só de ter saído não está tremendo na do level 10 daquele cenário já vindo pro missão do BFA, não, cara? Da hora. Nada, não. Será que é porque eu já tenho personagem no... Também não sei. Será que é porque eu já tenho personagem no level 120, no caso, no level 50 aqui? Work in progress, tá vendo? Essas coisas aqui é diferente, ó. Que não acontecia na missão anterior, não. Skipar. Ou acontecia, não sei. Será que eu tenho que só matar esses bichos? Eles são muitos! A barreira não vai aguentar! Mata eles antes que avancem! Eu encontrei eles, majestade! E vou trazer as peles! Ah, não, acho que isso aqui tinha. Acho que isso aqui tinha, ué. Aquele lobo velho já farejou a gente! Temos que sair daqui! Que lobo velho! Nossa, queria dar uma skillzinha no Greymane. Ô, rapaz, tive um follow. Valeu, Paulo Ramos. Tamo junto, mano. Obrigado pelo seu follow, meu querido. Seja bem-vindo ao canal. Seja bem-vindo aí ao nosso canal de World of Warcraft. Vou bater? Já vou atacar já, véi. Atacar primeiro, pedir desculpa depois. Tenho que escolher um... Até castar o negócio inteiro já vai a vida dele. É o Immolate. Temos que achar cobertura. E o Greymane tá vindo lá. É Greymane mesmo que ele chama, é, né? Ora, ora. Toninho. Isso vai ser útil. Agora eu tô curioso. É, Gang Greymane, isso mesmo.
A gente tem que voltar pros canais. Vem comigo. Tá acabando, gente. Tá acabando. Só mais um pouquinho e a gente vai descobrir como é que vai ser esses... É melhor esperar aqui. O que foi agora? Eu estou cansada de saber que a Horda é cruel e impiedosa. Implacável na busca pela vitória. Mas isso... Isso é loucura. Você vai morrer aqui. E tudo a que vai ter direito é uma vala de indigente. Caralho. Já vem a Jaina. Acho que não. Era pra acontecer isso mesmo? Não era, né? Obviamente não era. Ué? E agora, como é que eu vou... Ah, não, eu só vim aqui do lado. Eu vou sair atrás do Greymane. Aí ela congelou tudo ali, eu não consegui passar pro lado de lá. Ah, não. A minha rapaziada tá pro lado de cá, gente. Esqueci. Quem diria que uma cidade... Não, não, não. Ah, de novo, mano. Pegaria fogo. Me salva. É um inimigo cruel, Zul. Olha lá. Tô congelado de novo. Isso é bug, hein? Ah, mas agora eu nasci... Eu lembro que quando eu fiz essa missão que aconteceu essa mesma coisa, cara. Mas só que não foram várias vezes, não. Foram algumas poucas vezes só. Onde eu tenho que ir ali? Será que eu dou conta de matar essa... Puta, cavaleiro de vento bravo. Tô com medo. Deixa eu chamar meu pet. É ali, então vamos lá. Mano, eu vou morrer de novo. Devia ter começado castando... Ah, eles não me atacam, não? Ah, eles se curam ainda? Preciso de um alvo. Eu vou descer ali. Bom, os pequenininhos morrem rapidão. Vou castar um Chaos Bolt nesse aqui. Eu tô com medo de passar direto, gente. E eu virar todo mundo em mim e eu só tomar na cabeça. Meu pet não veio, né? Muito bom, senhor pet. Ele vai curar tudo, quer ver? Ah, o bicho nasceu e meu... Perdi os stacks. Vou tentar passar aqui agora. Falou! Ó, tem um cara aqui. Deixa invisível, homem! Seja breve! O que é? Oi, mano. Aí vinha a Jaina congelando tudo, aí eu desceria esse pedaço aqui. Ele é lá embaixo. Eu acho que eu buguei o cenário, viu? Vamos tentar matar todo mundo aqui. Pode ser que... Pode ser que por isso que ele não sai das trevas, ele tá com medo da galera... Galera reclamar com ele. Então, um drenzinho e esses aqui morrem rapidinho. Eu acho que é isso. Acho que é isso, que aí eu matando vai vir todo mundo. Vai desbugar. Torce. Torce, moçada, por favor. Vai, sai das trevas aí, jovem. Não teste a minha paciência. Cara. Ah, minha rapaz tá aqui, ó. Vamos, galera. Já limpei o caminho lá na frente. O porto. Aí. Temos que continuar avançando. Ah, agora o... Fale logo. Tudo tava tudo na mente. Cuidado onde pisa. Agora... Eu duvido que os diplomatas da Aliança façam prisioneiros dessa vez. Nossa, vai fechando os caminhos, véi. A Jaina é sinistra. Daqui eu não lembro pra onde que vai, não. Me mostra aí. Show me the way. Ah, só que... basta! Só quebrar o gelo. Ela acabou com a nossa fuga. Calem a boca e abram caminho pelo gelo. Isso.
Porra, falou alguma coisa que preste na Thanos. Você não toque em mais nenhuma alma nesta cidade. Morra, escória da Horda! Isso aqui aconteceu antes dela descobrir da mãe dela, né? Rezan poderoso, empreste-nos sua força. Aí, ó, o Rezan. Pra quem gosta do Rezan. Tadinho do Rezan. Vamos indo! Não conheço Rezan nenhum, mas eu tenho que agradecer a ele. Eu luto para proteger os fracos e oprimidos. Nossa, quantas vezes eu... Nossa senhora, ainda tem que matar mais uma galera aqui. As forças deles devem ter regressado. O Zu é safado também, olha isso, cara. Passar. Já cuidei disso. Observem. Ou eles vêm atrás da gente. Ou eu dancei. Eu acho que erros foram cometidos, hein? Erros foram cometidos. Caralho, esse multishot aí. Roubado. Então, crossboltinho só pra dizer que eu não utilizei. Cara, até que enfim acho que vai acabar, hein? Nossa senhora, não aguento mais fazer isso aqui, não. Vai, Nathanos, vai, dá um multishot aí. Matei o meu, cada um mata o seu. Tudo isso, mano, só pra descobrir se a gente vai poder começar fazendo as missões do BFA level 11, hein? Tudo isso só pra poder descobrir. Cansado, cara. São quase 11 horas da noite. Gravando os dois vídeos de leveling juntos. Então quer dizer que eu tô aqui faz 2 horas upando, basicamente. 40 minutos do primeiro vídeo, mais... uma hora do primeiro vídeo, mais 40 minutos do segundo. Por isso que eu dei uma cansada. Eu já queria descobrir e trazer isso pra vocês. Preciso de um alvo. Boa. Vamos pra ponte logo. Nossa, ainda tem mais um pack de bicho, velho. Ignora ele, gente. É só não precisa agrar, não. Vai ter que agrar, né? Só vai ter que agrar. Boa. Quando eles morrem, faz uma luzinha. Ah, não. Mentira. Acabou agora. Nossa. Ô, oh, Jesus, eu tinha esquecido a merda que era isso. Ah, boa, boa. Chegou a galera do Harry Potter. Ah, Lazan, sua raposa velha. Eu preciso de 20 pássaros assim. Caralho, você tem uns Loa lá que vale mais que 20 pássaros em moeda de ouro. Nathanos resolveu não dar mais dano, não. Nathanos desanimou. Tenho que escolher um alvo. Eles não estão atrás da gente? Ah, já. Não. Mas acho que sei por quê. Olhe ali. Você matou muitos inocentes para chegar tão longe. Para sempre. Mas essa fuga acaba agora. Então, renda-se e eu levarei você de volta ao cárcere. Só que o Zul tá com fogo, né? Ó. Lá você aguardará a justiça do rei. Ele tá com um foguinho aqui embaixo e pegou lá no topo do castelo. Nosso barco espera. Então morra. Work in progress. Então morra. Os Loas tenham piedade de quem cruzar o teu caminho, Zul. Acho que o que você quer dizer é obrigado. Venha, vamos zarpar para Zuldazar. É, mano, aparentemente estamos indo para Zuldazar mesmo. Nem pensar. Há muito que eu fazer. Eu tenho ordens. Fale logo. Para levar. Vamos esquipar essa parte aqui. Chefe guerreira. Olha lá. A gente ia para Zuldazar, agora a gente tá indo para chefe guerreira. Parece que os cães da aliança perderam o nosso rastro. Ótimo. Ah, não. Ah, é BFA. BFA. Ah, aí, ó, galera, é isso.
Já saí do level 10 indo pro BFA. Agora eu não sei se é porque eu já tenho um char no level. Aí, ó, é isso. Cara, level. Level 10 fazendo quest do BFA, mano. Caraca! Entrega a poção pra ele. Aí a missão aqui. Exatamente a missão de começo do BFA aqui. É isso, guys, é isso, descobrimos. Mas eu acho que quando você não tem um boneco level 120, no caso level 50 no seu, na sua conta, ele não deve começar no BFA, não. Né? Aí, agora, uparia, no caso, eu uparia 50 níveis só nessa expansão? Deixa eu ver se... Olha aqui. Já liberou dungeon pra fazer, mano. Dá pra fazer Angra do Facão e a tal da Azar no level 11. Caraca, velho. Será que join isso aqui? Join a Angrazinha? Masmorra aleatória, Battle for Azeroth, ainda dá XP, 9k. Nossa, a gente fazia aquelas missões do boi lá, velho. Nossa, não vai precisar fazer nunca mais aquilo, cara. Que benção do senhor. Sabe aquelas missões do boi? Do boi que no começo lá você tem que seguir no Tauri, o Tauri vai dando a volta na DG inteira. Gnomecan, meu... Menos de um minuto na fila pra poder fazer a dungeon? Será que é isso mesmo, cara? Não é possível. Mas eu não vou fazer isso aqui não, galera. Agora a gente já descobriu que chega no BFA, né? Então, aqui também, se eu continuar upando aqui, não vai fazer diferença, porque eu vou perder tudo isso aqui quando lançar o pré-patch, quando lançar o jogo oficial. Então, isso aqui era mais pra gente poder descobrir mesmo. O título desse vídeo aí ficou como a Dungeon, mas a gente aproveitou e deu uma estendida pra poder descobrir como que seria o leveling. Então, um beijo pra todo mundo. Obrigadão por terem assistido mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham um ótimo dia, tarde ou noite, dependendo do horário que vocês estão assistindo esse vídeo aqui. Não se esquece de se inscrever. Ajuda nós, que a gente tá fazendo conteúdo de WoW direto aqui pro canal. Um beijão, galera. Valeu. Obrigado mais uma vez. Tamo junto, é nóis.